esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Muitas vezes, quando eu falava, todo mundo fazia, mas na barra. Sim, na barra. Porque é aqui que eu amo essa cidade, que eu quero ver ela crescer, se desenvolver e trazer o melhor para todo mundo. É por isso que eu estudo, que eu corro atrás. Muitas vezes as pessoas dizem, mulher, faz uma coisa mais simples, mas eu quero oferecer o que eu gosto e o que eu quero pro pessoal daqui. E eu agradeço a todos os meus amigos, familiares e clientes por esse momento, porque isso aqui é não só para mim, mas é principalmente para vocês. Com a nutricionista Laila Pinto, teremos atendimentos semanais. Temos também o psicólogo Jadiel Nunes, que hoje não pôde estar aqui. Mas em breve teremos outros serviços também. Olá, me chamo Thais Pinto, sou fisioterapeuta, pós-graduada em traumatologia, também tenho um curso de Pilates. Assim como Laila, também sou admiradora de Carol, pela força de vontade e pela coragem de crescer dentro de uma cidade pequena. Então, convido vocês para conhecer meu espaço. O Pilates proporciona várias coisas, benefícios. Temos também o serviço de acupuntura, ventosoterapia, a parte de fisioterapia em trauma também, AVC, idosos. Então, o Pilates não tem idade e se você quiser conhecer, vem aqui no espaço de Carol Pessoa. Olá, sou Laiana Candejo, nutricionista. Fiquei muito orgulhosa em receber o convite de Carol para participar desse projeto dela e desse sonho. Na verdade, eu como cliente de Carol também, eu tenho acompanhado o sonho dela, o projeto desde sempre. E eu fico muito orgulhosa porque eu costumo dizer que Carol é uma guerreira, de ter dado um pontapé que muitos não têm coragem. Então assim, eu estou bem orgulhosa de estar participando desse espaço e quero convidar todos vocês também para atendimento nutricional. Estamos de portas abertas, assim como as fisioterapias e demais serviços. Então é isso, pessoal. Estamos hoje inaugurando e convido vocês a conhecer o nosso serviço, conhecer o nosso espaço e ficar por dentro das novidades. Não apareceu. Que